Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais uma videoaula. Nessa videoaula nós vamos fazer outro modelo de almofada olho grego. Olha que linda, gente. Olha que linda as cores bem combinando, tá vendo? E é a mesma medida daquela azul, tá? É a mesma medida, só que nós vamos fazer só mudar de cor. É a mesma coisa, você vai fazer igualzinha, a mesma coisa, só que a gente vai, né? Lá a gente começa preto com branco. E aqui a gente vai começar preto com azul, branco e cinza, tá? E os barbantes que eu vou usar nessa almofada olho grego, tá? Formato de olho. Eu vou usar o barbante preto, número 6. O barbante azul, número 6. O barbante branco, número 6. E o barbante cinza, número 6. O barbante, esse barbante eu tô usando a marca Piratininga, tá? É, vou deixar o site abaixo onde você pode adquirir esse produto, tá? Inclusive, você pode comprar, falando lá pra Jéssica, a moça que vende, que quer o kit igual da Cristina das almofadas olho grego, que ela vai saber qual que é, porque ela que escolheu as cores lá pra mim. Melhor, eu mandei as cores pra ela e ela me mandou de lá as cores conforme eu escolhi, tá bom? Para fazer as almofadas. E todos número 6, tá? Vou deixar o site abaixo, é só você clicar e vou deixar o contato dela também para você entrar em contato com ela, tá bom? Ó, e vou usar a agulha 3.5, tá? Meu ponto é largo. Se você for fazer, se o seu ponto for apertado, você usa a agulha número 4, barbante 6 e agulha número 4. Tá bom? Para ela não ficar fechando e não ficar estranho o trabalho, tá? Então é a mesma coisa do Então vamos iniciar, né? Com o barbante preto. Vou fazer minha correntinha, vou fazer 6 correntes. 2, 3, 4, 5, 6. Aqui eu vou fechar aqui na primeira correntinha com um ponto baixíssimo, tá? Faço uma correntinha para subir. Essa parte aqui já vai arrematando aqui junto, tá? Então, eu vou fazer aqui um ponto baixo, dois pontos baixos, três pontos baixos, duas correntes, opa, e mais três pontos baixos. Dois e três, opa, duas correntes, fecha aqui bem no início aqui, ó. Cadê a correntinha? Bem no início, fecha com um ponto baixíssimo, opa, ponto baixíssimo. Agora a gente faz uma correntinha novamente. No próximo ponto, um ponto baixo. No próximo ponto, dois pontos baixos. Ó, tá? E no terceiro ponto, um ponto baixo. Aqui dentro das duas correntinhas, vamos fazer dois pontos baixos, duas correntes. E dois pontos baixos no mesmo, na mesmo que mesmo espaço das duas correntinhas, tá? E sigo fazendo. Próximo ponto, um ponto baixo. Terceiro ponto, primeiro é o primeiro ponto, um ponto baixo. Segundo ponto, dois pontos baixos. E terceiro, opa, peraí que eu pulei um ponto aqui. Peraí que eu pulei um ponto, ó. Por isso tem que prestar muita atenção. São três pontos baixos de um lado, três pontos baixos do outro. Então, aqui eu pulei um, ó, que é um ponto baixo. No segundo, dois pontos baixos. No terceiro, um ponto baixo. Pulo para aquelas duas correntinhas, vou fazer dois pontos baixos, duas correntes e dois pontos baixos. Ó, passo para cá no início, faço meu ponto baixíssimo.
Veja que ela já vai ficando no formato, né? No formato comprido, ó. Olha só. Vamos a mais uma carreira de preto. Faz uma correntinha, próximo ponto, um ponto baixo, próximo ponto, um ponto baixo, próximo ponto, onde tem o aumento, vamos fazer dois pontos baixos, próximo ponto, um ponto baixo, próximo ponto, um ponto baixo. Tá vendo? Deixa eu ver, nós fizemos um, dois, três e o aumento, um, dois, três. E três de um lado, três do outro. Passa para dentro das duas correntinhas aqui, ó. Tá vendo? As duas correntinhas, vamos fazer dois pontos baixos, duas correntes e dois pontos baixos. Segue fazendo um ponto baixo, dois pontos baixos, três pontos baixos. Dentro do aumento, faz outro aumento. Um ponto baixo, outro ponto baixo e outro ponto baixo. São três pontos baixos de um lado, o aumento e três pontos baixos do outro. Passa para dentro das duas correntinhas com dois pontos baixos, duas correntes e dois pontos baixos. Viu? Olha só. Aqui eu vou seguir, vou prender aqui, ó. É onde aquela correntinha, eu vou prender com o ponto baixíssimo. Então veja que nós ficamos já, ó, né? Tamanho o olho grego. Aqui eu vou cortar o meu barbante, tá? Faço uma correntinha, corto o barbante. Cadê minha tesoura, gente? Achei. E vamos agora com, olha só que ficou, tá vendo? Que gracinha, já tá formando o formato do olho. Agora vamos com o barbante branco. Vou prender meu barbante branco para a emenda ficar aqui, tá vendo? Nesse aumento aqui, tá? Então vamos prender o barbante aqui. E não liga o barulho da máquina, não, tá? Tô lavando roupa cedo. Faz uma correntinha, tá? Aí nós não vamos fazer outro. Aqui são dois pontos baixos. Nós vamos fazer um só, porque quando a gente der a volta, a gente faz o último aqui, tá? Então, eu vou seguir fazendo pontos baixos, ó. Vai aproveitando trazer esse pedacinho aqui, ó, para ir arrematando junto. Então, vamos fazer um ponto baixo em cada ponto de base. Passa para dentro das duas correntinhas, faz dois pontos baixos, duas correntes e dois pontos baixos. E sigo fazendo. Ponto baixo em cada um até chegar no aumento, tá? Cheguei no aumento aqui, ainda não, deixa eu ver. O preto é difícil que a gente não enxerga direito. Quantos pontos? Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora o aumento. Agora vamos trabalhar novamente cinco pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco. Veja que ficou, né? Os dois pontos baixos aqui dentro, né? Aí, um, dois, três, quatro, cinco e o aumento. Um, dois, três, quatro, cinco e aumenta. Agora vamos fazer os dois pontos baixos. Chegamos nas duas correntinhas. Dois pontos baixos, duas correntes e dois pontos baixos.
Agora segue fazendo. Um ponto baixo, dois pontos baixos, três pontos baixos, quatro pontos baixos, cinco pontos baixos. E aqui onde nós iniciamos é o aumento. Nós já fizemos o primeiro e aqui vamos fazer o segundo. Ó, o aumento e faz a correntinha aqui no meio. Ó, faz um ponto baixíssimo aqui no meio. Ok? Olha só. Tá vendo? Ó. Viu que legal? Tá? Agora você pode fazer também, se você quiser, você pode já vir aqui no meio, ó, puxar o barbante aqui no meio, ó, quer ver? Aqui dentro mesmo você já pode fazer os dois pontos baixos, ó, para ficar certinho, para você começar a trabalhar com a carreira certinha com os dois pontos baixos, ok? Agora segue fazendo, ó, um ponto baixo em cada ponto de base. Tem mais um. Ó, então, nós ficamos depois do aumento com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos baixos. Não é isso? Agora, vamos para dentro das duas correntinhas e vamos trabalhar dois pontos baixos, duas correntes e dois pontos baixos. Tá vendo? E segue fazendo um ponto baixo em cada ponto de base. Até chegar no aumento. Ainda não chegou no aumento. O aumento é aqui, então aqui vai ter outro aumento. São dois. Agora segue fazendo normal. Pontos baixos em pontos baixos. Passa para dentro das duas correntinhas, faz dois pontos baixos, duas correntes, opa, e dois pontos baixos. Ó, fica assim. Aí segue fazendo. Dois pontos baixos, dois não, cada ponto de base, um ponto baixo. Não tem pontos baixos, é só de dois, é só no canto e no meio, tá? Olha só, já vai pegando o formato da. Agora aqui no primeiro aqui que nós fizemos, aqueles dois, ó, aqui no primeiro a gente faz um ponto baixíssimo. Entendeu? E olha só o formato que vai já criando o nosso olho mágico. Entendeu? Passo para dentro aqui, ó, com ponto baixo, faço outro ponto baixo. Sigo fazendo pontos baixos toda a volta, ó. Entendeu? Que é o último. Passa para dentro das duas correntinhas. Faz dois pontos baixos. Dois pontos baixos. Duas correntes. Pontos baixos.
pontos baixos. Sigo fazendo ponto baixo em cada ponto de base, ó. Chegamos aqui no aumento, vamos fazer outro aumento. Segue fazendo, né? A nossa, ó. Cheguei aqui nas duas correntes. Vamos fazer dois pontos baixos, duas correntes, mais dois pontos baixos. E segue fazendo. O início é meio difícil, porque fica meio duro o trabalho, tá? Mas depois vai se ajeitando, vai pegando o jeito. Olha só. Aqui nós ficamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ponto baixíssimo, opa, ó, aqui naquela correntinha, ponto baixíssimo. Então, gente, ó, vai formando já, olha só, vai formando o olho mágico, viu? E assim por diante, vamos fazer aqui dentro, passa pra dentro aqui, ó, faz. Agora, nós vamos trabalhar uma carreira sem aumento. Então, vou fazer um ponto baixo. Ó. Segue um ponto baixo em cada. Peraí que nós não fizemos a correntinha aqui de início. Não dá erro, tá? Faz o ponto baixo, uma corrente e prende aqui com um ponto baixo. Senão ele vai ficar torto. Ui, puxou o fio. Agora sim, a gente começa aqui. Se quiser começar com a corrente, não tem precisão. Então, começa já com um ponto baixo e segue fazendo pontos baixos toda a volta, sem nenhum aumento dos lados, tá? Só nas duas beiradas que a gente vai fazer os aumentos, né? Que é dois pontos baixos, duas correntinhas e dois pontos baixos. Passa para dentro das duas correntinhas, tem que prestar bastante atenção. Porque tem um ponto aqui, ó, que fica meio folgado. Então, você tem que prestar atenção para pegar certinho dentro. Ó, dois pontos baixos. Duas correntes. E dois. Sempre no canto vai ter dois pontos baixos, duas correntes e dois pontos baixos. E segue fazendo. Aqui não vai ter aumento, tá? Aqui vai ser tudo normal. Ó, não vai ter aumento aqui. Igual do outro lado, ele vai seguir normal.
Pronto, chegando aqui dentro novamente, dois pontos baixos, duas correntes e dois pontos baixos. Segue fazendo, ponto baixo em ponto baixo. E olha como vai ficando, tá vendo? Olha só, vai pegando o jeito da nossa almofadinha. Almofada, tapete, entendeu? Isso aqui só dá para você fazer qualquer coisa com ele, tanto almofada como tapete. Não esquece aí quem ainda não se inscreveu no canal, convida a se inscrever no canal e deixar aquele joinha. Então, gente, só queria observar, né, para vocês. Vamos contar quantos pontos tem de um lado e quantos pontos tem do outro. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23. Agora aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Conta daqui. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Vê o que tá faltando mais um ponto, 23. Então, os dois lados, ó, 23 com esse aqui, ó. Então, os dois lados tem que ficar com o total iguaizinhos, tá? Porque senão ele não vai tomar essa, né? Esse lado assim, não vai ficar um lado maior, outro lado menor, tá? Então, 23 pontos baixos, 23 pontos baixos. Sempre que você terminar uma carreira, você vai contando, né, quanto que tá, quanto de cada carreira, tá? Sempre a mesma, se você fez aumento no meio, tem que ficar a mesma quantidade aqui e a mesma quantidade aqui. Se você não fez aumento, então você vai fazer a mesma quantidade, sem contar esses quatro pontos baixos do canto. Tá? Sem contar aqueles dois pontos baixos, duas corretinhas, dois pontos baixos. Então, não conta. Só conta o ponto sozinho, tá? Então, vamos iniciar. Ó, vamos continuar, né? Faço aqui o meu ponto baixíssimo. Ó, pego só na linha de trás. Tá vendo? Pode fazer até uma correntinha. Tá? Se quiser, se não quiser, não precisa. No mesmo lugar, não faz correntinha, tá? Faz. É, aqui faz uma correntinha como se fosse um ponto baixíssimo. E no mesmo lugar, você faz um ponto baixo. Então, e agora segue fazendo pontos baixos em cada ponto de base. Então, é o seguinte. Veja que nós fizemos aumento, aumento e aumento. Na quarta carreira, nós não aumentamos. Né? Na quinta carreira nós fizemos o aumento. Na sexta carreira nós não aumentamos, tá? Então vai ser sempre assim. Agora em diante, cada carreira você vai aumentar. Vai fazer um aumento no meio, de um lado e do outro. E as outras, uma carreira aumenta, a outra não. Uma carreira faz o aumento, a outra não. Tipo essa daqui, aqui tem uma, duas, três, quatro, cinco, né? Nós aumentamos só falando da branca, tá? Nós aumentamos na primeira, na segunda e na terceira. Na quarta, não aumentamos. Na quinta, nós aumentamos. Na sexta, não aumentamos. Na sétima, aumentamos, ok? Então, e aí segue adiante. A ponta aqui, ó, vai ser sempre igual, tá, gente? Essa ponta é sempre igual. Dois pontos baixos, duas correntinhas e dois pontos baixos. Segue normal, ok? Vamos precisar fazer. Uma, duas, três, quatro. Aqui já tem cinco, né? Porque aqui nós já começamos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vamos. O mesmo modelo da que nós já fizemos azul e branco, né? Preto, azul e branco. Porém, só trocar de cores. Tá? No lugar que depois do preto, você lá no vídeo tá branco, é só você colocar o azul, preto, azul, branco, cinza e preto,
tá bom? Então, vamos ver quantas carreiras nós vamos precisar para fazer essa almofada, ó. Três pretas, né? Três carreiras pretas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis azuis. Contado aqui. E um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove branca. E uma, duas, três, quatro cinza. E um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez carreiras de barbante preto, tá? E vamos ver então a largura, o comprimento da almofada. Ó, aqui, aqui. Então, 60, olha só, 60 de comprimento e 40 de largura, ok? 60 de comprimento e 40 de largura, ok? Então, vamos iniciar a nossa almofada. Lembrando já você que não se inscreveu no canal, convido você a se inscrever no canal Cristina Coelho Alves e deixar aquele joinha abaixo, deixa o seu comentário também para mim saber que você gostou da almofada, tá bom? E vamos dar início então. Então, pessoal, veja como que ficou, tá vendo? Ó, fiz preto, azul, branco, cinza e preto, tá? Finalizei com o preto. E já fiz também a segunda parte, ó. A segunda parte da almofada, tá vendo? Porque os dois lados são iguais, ó. Esse lado é igual desse lado. Então, agora nós vamos unir, né? Unir a nossa almofada uma na outra. Então, eu vou colocar aqui avesso com avesso, tá? Primeiramente, nós temos aqui, ó, nós vamos fazendo passo a passo. Temos aqui o que nós vamos colocar em cada ponta. Então, eu vou fazer aqui, ó, tá vendo? Já amarrei aqui, eu vou fazer o passo a passo desse coisa aqui, tá? Pra vocês fazerem. Então, eu vou fazer aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, ui, puxando o fio. Peraí, puxou o fio aqui. Pra gente já prender antes de fechar a almofada, tá? Mais uma e mais outra. Opa, opa, isso, ó, então vai ficar assim, tá? Aqui, tá vendo? Avesso com avesso. Então, aqui do lado avesso, eu vou prender, ó. Eu que deixei o pedaço muito pequeno, mas aqui eu vou prender ele aqui dentro, ó. Entendeu? Eu vou prender ele aqui dentro. Não precisa ser tão preso, porque, ó, nessa pontinha aqui, nesses dois coisas aqui, eu vou prender ele aqui, ó. Tá? Porque ele vai ficar saindo assim, ó. Tá vendo? Vai ficar assim. Nós vamos prender ele aqui. Deixei o pedaço muito pequeno, ó. Aí eu vou pegar quando você for cortar, você corta. Peraí, não. Pega o contrário. Ele solta. Aqui, tá vendo? Foi ver com a outra pontinha também a mesma coisa. Puxa, cuidado para não voltar a outra. Prende aqui, tá? Porque quando a gente vier com a costura, a gente já vai prender aqui junto, ok? Então, vamos lá. Eu vou começar
aqui no canto mesmo com o barbante preto, né? Porque eu cortei o barbante para fazer essa parte aí do da almofada. Agora tem que emendar de novo. Então eu vou contar aqui. Aqui as duas correntinhas, eu vou contar um, dois, três. E a de baixo também. Um, dois, três. No terceiro, nós vamos colocar aqui, ó. No terceiro, vamos colocar aqui o barbante. Porque eu não precisava ter cortado o barbante. Mas aí eu já cortei, não tem problema. Agora já era. Vou fazer aqui. E agora eu vou fazer. Cadê o pontinho? Essa ponta aqui, nós vamos ir levando ela junto. Eu vou fazer um ponto alto. Ponto baixo, ó, em cada ponto, pegando as duas partes, ó. Pegando essa parte e pegando a outra parte. Opa! Da parte de baixo aqui. Vamos fazer costurando, né? Pontos baixos, pegando as duas partes da nossa capa. Ponto baixo. Acho que eu peguei errado aqui a parte de baixo. Espera aí. Peguei errado, tá vendo? Vamos fazer emendar só na primeira aqui, ó, que fica mais fácil, ó. No chegando aqui, ó, no último ponto baixo. Fica mais fácil para não ter erro para vocês. Faça aqui. Passo para dentro daquelas duas correntinhas aqui, ó, tá vendo? Faço um ponto baixo dentro. Coloco o pomponzinho para lá, pro outro lado. Pego por dentro aqui, ó, tá vendo? Pego, ó, vou fazer o ponto baixo. Passo aqui por dentro, ó, por dentro das duas. Passo aqui por dentro da do no último, aqui na primeira carreira de correntinha e vou nas duas correntinhas lá embaixo e faço o meu ponto baixo. Faço meu ponto baixo pegando tudo eles, ó. Pegando, ó, isso. Tá vendo? Que se quiser fazer uma correntinha, vem aqui nas duas correntinhas dessa peça e nas duas da outra peça. Faz outro ponto baixo. Então, veja aqui, ó, viu? Ficou presa aqui, ó. Tá vendo? Ó, ficou presa nas duas partes. Agora nós continua aqui, nós vamos continuar aqui pegando ponto com ponto, ó. E vamos fazendo os pontos baixos, ó. Ponto com ponto. Ok? E assim a gente vai fazendo toda a volta, costurando ela assim, ó, pegando ponto em cima e ponto embaixo e fazendo ponto baixo, ó. Pegando as duas laçadinhas, olha só. Tá vendo? E aí nós vamos costurar, vamos fazer os pontos baixos, essa parte todinha. Vem aqui, prende o outro pompom aqui também, igual nós prendemos, e vamos fazer até aqui no meio. Chega aqui, eu volto pra gente fazer, colocar dentro o enchimento, tá? A gente vai colocar aquela parte, né, do flocos aqui dentro, tá? Mas a gente vai costurar até aqui, ó, com ponto baixo. Aqui eu vou parar e volto, ok? Então, pessoal, fechei esse lado todinho aqui, ó, tá vendo? Fechei ela toda, coloquei os pompons, ó, dois pompons, cada um num lado, e fechei até aqui, ó. Agora eu cortei o enchimento, tá vendo? Do mesmo perfil dela, ó, com ponta aqui e ponta aqui. Agora nós vamos colocar esse enchimento dentro, né? Da nossa almofada, entendeu? Vamos tentar colocar aqui dentro, certinho. Eu vou colocar aqui, tá? Ó, que dá um pouco de trabalho. Eu vou colocar a minha aqui e volto já com ele dentro. Então, olha só, olha como que ficou legal, tá vendo? Aqui, ó, ficou bem perto da câmera. Aqui eu vou, tá vendo? Acabar de fechar até aqui no finalzinho, tá? Aí, depois vocês vão ver como que ela ficou, né?
na foto depois, tá? Porque agora é só costurar até aqui no final, ok? Então, espero que vocês tenham gostado da videoaula, tá? Não deixe de se inscrever no canal, deixar aquele joinha legal abaixo do vídeo, tá bom? Deixar um grande joinha e vou acabar de fechar a minha almofada, tá? É assim só que ela vai ficar, ó, tá vendo? É, fica preto com preto, ó, aqui que eu emendei, tá vendo, ó? Aqui que eu passei a emenda. Agora falta só do lado de cá, tá bom? Então vamos lá se inscrever no canal, deixando aquele joinha. Você que é novo aqui no canal e que ainda não se inscreveu, peço para você se inscrever, tá? E deixar aquele famoso joinha, tá? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Lembrando que no final do vídeo tem mais almofada, modelo de almofada, que você pode seguir o passo a passo, tá? Seguindo o passo a passo de outros modelos, tá? Redonda, e tem outra dessa daqui com outra cor. É preto, azul e branco, mas não é esse azul não, um azul bem mais escuro. Tá bom? Então fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.